E vocês, jornalistas maconheiros que ficaram bravos aí com as minhas propostas, inclusive da internação compulsória dos cracudos aí que compra crack ao redor de Campo Grande aí, queria perguntar pra vocês se vocês sabem a diferença do maconheiro pro cracudo. É que o cracudo não faz jornalismo e nem fica na internet enchendo o saco das pessoas. Beleza? Abraço, meus irmãos. Fala, seus mal diagramados. Um fato triste que ocorreu em 2018, além da eleição do inominável, foi a renovação de boa parte da Câmara Federal. Essa transformação, há tanto tempo esperada, infelizmente não rolou como a gente desejava. Com isso, saíram os velhos caciques adiposos de cabelo a caju dos partidos do Centrão e, em troca, ganhamos deputados federais do bolsonarismo histérico e liberais da escolinha de políticos do Lema. Não estava muito bom também, mas agora parece que piorou. E entre as figuras que ascenderam nesse movimento que gerou oportunidade para falidos, golpistas, piramideiros, precarizados, atores desprezados até pela rede TV, cafetões, devedores de pensão e comerciantes que quebraram 8 CNPJs, está ninguém menos que Loester de Souza, mais conhecido como Tio Trutz. Político do PSL, foi o quinto deputado federal mais votado no Mato Grosso do Sul em 2018 e levou quase 60 mil votos. Nada mal, ainda mais se tratando de um sujeito que, assim como Eduardo Bolsonaro, fez sua formação política por trás de uma chapa de fazer lanches. Antes de entrar na vida pública, ele era apenas mais um daqueles raivosos bolsonaristas que viviam de gravar vídeos cheios de senso comum para o gado do Zap e também trabalhava e era dono de um restaurante especializado em bacon lá em Campo Grande. Mas a vida boa que Trutz poderia ter na Câmara por 4 anos virou de cabeça para baixo quando ele resolveu chamar a atenção, já que virou um mero coadjuvante do Congresso desde que assumiu o mandato. Em fevereiro de 2020, ele anunciou que havia sofrido um atentado. Porém, como ele é da bancada da bala e defensor de armas de fogo, estava com um revólver na hora e conseguiu afugentar os criminosos que alvejaram seu carro com tiros nos vidros lateral e traseiro. Trutz descreveu a cena na época como se ele fosse a versão sumatogrossense do Charles Bronson, Steven Seagal ou Lorenzo Lamas, se é que ainda você lembra da existência desse grande ícone do Domingo Maior. Uma caminhonete teria emparelhado com o carro do deputado e um atirador com carabina teria efetuado os disparos. Mas Trutz, destemido, não deixou que o pior ocorresse. Me lembrou também o dia em que o viril Fábio Valgarten falou que reagiu a um assalto na porta de casa e foi caçar os assaltantes nas ruas dos Jardins. Aconteceu pra caralho mesmo. Mas enfim, voltando ao Trutz, a história mal contada, que segundo ele envolvia traficantes de drogas e cigarros, não pegou muito bem entre os policiais e eles resolveram fazer o óbvio e a obrigação, investigar. Um relatório da Polícia Federal de 300 páginas aponta que, com o uso de câmeras, GPS e laudos, dá para comprovar a fraude. No local do suposto atentado, a polícia não encontrou estojos, mas com base no GPS do veículo de Trutz, viu que ele tinha ficado parado o tempo todo numa estrada vicinal. Na estrada foram encontradas cápsulas de 9mm compatíveis com uma pistola Glock e fragmentos do vidro do carro do deputado. Em novembro, Trutz chegou até a ser preso por meio da Operação Tracker. Na busca e apreensão feita na casa do cara, encontraram uma pistola Glock, possivelmente a mesma usada na farsa, bem como outras 2 armas em nomes de laranjas, incluindo um fuzil da Taurus, registrado no nome de um membro do movimento conservador do Mato Grosso do Sul. A cereja do bolo é que o deputado legalmente nem poderia ter armas por motivos de violência doméstica, porque, claro, se o deputado federal bolsonarista não tiver passagem por violência doméstica ou calote, o PSL nem aceita filiação. Por conta disso, em novembro, ele chegou a ser preso, mas foi solto no mesmo dia, após uma decisão da Rosa Weber, que notou que o fuzil que ele tem não é mais de uso proibido e sim restrito depois de mudanças realizadas na lei feita pelo governo Jair Bolsonaro. Em seguida, Trutz fez um vídeo dizendo que a imprensa mente, chamou jornalistas de maconheiros e pediu ajuda dos eleitores. Impressionante como sempre que se dão mal, esses sujeitos citam imprensa, maconha e cu para desviar o foco. Toda a classe de Tio Trutz no vídeo. Queria perguntar para vocês se vocês sabem a diferença do maconheiro pro cracudo. É que o cracudo não faz jornalismo e nem fica na internet enchendo o saco das pessoas.
Segundo o Ministério Público, não dá para saber ao certo por que ele forjou um ataque atirando no próprio carro, mas por ser um defensor do armamento civil, daria para ter uma ideia das motivações. Desde novembro, ele anda bem pianinho, talvez com vergonha de ser um dos maiores paspalhos de um partido que só tem palermas. Mas isso não impediu, no entanto, que ele voltasse à Câmara para votar a favor de Arthur Lira para a presidência da Casa. Afinal, dando essa força aí, o caso provavelmente nem vai para a Comissão de Ética da Câmara, que deveria sim discutir a eventual cassação de Trutz. E vai continuar garantindo também que ele possa pagar aluguel da ex-esposa com cota parlamentar em bairros de classe média de Campo Grande e passagens aéreas para a atual namorada, que também já foi assessora parlamentar do cara. Sim, isso também está entre as atitudes dele nesses 2 anos e pouquinho de mandato. E olha que Trutz foi eleito sob a bandeira de acabar com as mamatas. Só esqueceu de avisar que eram as mamatas dos outros, as dele continuam firme e forte. Eu queria agradecer nesse vídeo aqui ao Bruno Langeani, que foi quem reuniu dados dessa história maravilhosa do Brasil bolsonarista lá no Twitter. Sigam o cara. E é isso aí, galera. Pra quem gosta do canal, nós temos nosso apoio, nosso Seja Membro, nosso Pix e também conta jurídica, caso você queira e possa fazer uma colaboração. Além do YouTube, estamos presentes no Instagram, no Twitter e no Facebook. Sigam a gente lá. E pra todo mundo que achava que o Brasil ia mudar, mudou. Mas pra pior, então, não passarão.